aí galerinha, boa tarde, são 16 horas e 20 minutos do dia 16/6/2015. Estamos aqui próximo à cidadezinha de Itambacuri, em Minas Gerais, 100 km aí antes de Governador Valadares, na BR-116 indo para o sul, temperatura de 27 graus, o sol já está se pondo. A viagem está tranquila, graças a Deus. Estou bastante cansado ainda. Acho que vou tocar até Valadares, ficar lá no posto Reforço. Região aqui bastante montanhosa. Quem vem do sul para a Bahia é bem pesado essa pista. Agora para voltar é leve, bastante sinuosa, mas é leve. Muita curva, tudo. Mas a pista tá boa, não tá ruim não. Deixa eu desejar um pouco a sinalização, mas tá tranquilo. Padre Paraíso, já passamos Teófilo Otoni. Isso aqui é o circuito das pedras preciosas, uma extraída de muitas pedras preciosas, hein? Principalmente ametista, cristais. Acabou com a camisa, Valdete? Não, é que moda assim e tal, né?
camufladinho. Aqui, camufladinho, camisa tava boa, você me manchou tudo. Agora tá aí tudo manchado. Fazenda aqui, cansado já, a coluna já tá doendo bastante, as nádegas também, fica sentado o tempo todo, você... às vezes a pessoa pensa que não cansa, mas cansa, é a fadiga do você não relaxar, você fica tenso, e por mais conforto que tenha o caminhão, você cansa, você... das 5 horas da manhã sentado, rodando, de vez em quando dá uma paradinha aí, mas é cansativo, uma viagem longa, estamos acho que desde o dia 26 rodando, 26 do mês passado, sem folga, né? Tá bem cansativo. Beleza, galera, fica aí o registro então, daqui a pouquinho tá chegando em Governador Valadares, BR-116, KM-314, em Minas Gerais, próximo a Teoflotone, Itambacuri, cidadezinha próxima aí. Bastante também aqui essa região, bastante desertona, né? Não é aconselhável rodar muita noite no lugar deserto aí. Mas quando se faz necessário, tem que fazer, né? Tá bom, galera. Um abraço. Até depois.